Essa cachoeira fica situada a cerca de 1 quilômetro ou menos da área de abrigo, lá em cima. Simplesmente fantástica. Essa água, ela corre vindo de várias regiões, dentre elas o pico das Agulhas Negras. Ela fica na ravina entre Pico das Agulhas Negras e Prateleiras. Ali acima é a descida para cá, o caminho, e o pessoal dando tchau lá em cima, o pessoal da equipe. E tem um acesso de fora a fora aqui, deve ser vindo só por pedestres, que é o mesmo acesso que vai para Prateleiras. É, muita pedra, não dá para vir de carro. Talvez por isso, dessa preservação dessa maravilha aqui, intocada. Olha que vegetação também característica, diferenciada.